A galinha dos ovos dourados existe, Jesus! Olha ela aí, gente! O galo, o casado, os pintinhos não estão lá do outro lado. Não são pintinhos, são outros galos. Uhum. E lá galos é maiores quando crescer. E olha esse príncipe que não está dentro. Alguém de nosso pai. Uhum. Leguei gelo e tá resgatando o carro com a gente, porque a nossa mãe foi lá uma reunião na nossa escola e não pode ir crianças, que é da sala do meu irmão. O YouTube! Tomás! Que legal aquela galinha! Olha! Aquela galinha fazendo osso que puxou o mundo do galo. Que engraçado. Tá esquentando o ovinho dela, ó. Uhul! Eu subi um pouco. Ele vai chegar aqui. Ele vai bater aqui, ó. Negócio. Eu não, negócio, vai bater aqui na frente do guincho. Eu quero ver. Eu gosto de ver. Viu? Gostoso. O carro nem bateu aqui. Bateu sim, não viu que o negócio que é meu? Ele bateu na madeira. A madeira bateu no negócio que é meu. E a galinha deixando o carro. Galinha alta. A galinha do Frio.